Hugo, Arthur. O time vermelho nadou tanto que até os convidados foram chamados para ajudar as meninas na cozinha. Se vocês não me ajudarem aqui, eu não vou conseguir servir mais nenhuma mesa. Beleza. Beleza? Beleza. Meninas, vocês vão ter a ajuda deles dois agora nessa praça de massa. Assim já é, tudo bem. Vamos lá, hein, Arthur e Hugo. Me fala só quantos risotos tem aí, o próximo. Tem dois risotos. Dois? Dois. E como o Arthur é mais de cozinha clássica, eu já aproveitei e falei, o Arthur, vem cá que eu não sei fazer aligô, só fiz aligô uma vez na vida. Ele botou todos os ingredientes na panela e falou assim, agora mexe, vamos mexer porque eu também nunca fiz. E Arthur, se voltar algum prato, eu quero as barras de ouro de volta. Quando eles entram, o Hugo e o Arthur, dá pra entender a pegada do negócio. Quem tá dormindo acorda, se tiver algum problema. E eles também falam, vou fazer isso, isso, isso. São as duas mesas, chefe. Estão soltando as duas juntas? Ok. Boa. As suas duas próximas mesas são os três filés, três filés. Então são dois, dois e dois. Fechou? Mesmo porque ele gosta de ser o líder, né? Ele gosta de falar que ele bate no peito, fala que ele é o melhor, que ele já é o ganhador, entendeu? Todo mundo já acha ele meio arrogante por conta disso. Diego! Oi? Tá tudo liberado seu, meu filho. Respira fundo, foco, fé em Deus e pé na tábua. Bora! Eu tenho já essa pegada de colocar minha equipe pra frente e fazer com que as coisas saiam perfeitas e saiam direitas. Oi? As duas carnes. Essa, teoricamente, seria bem passada. Bem passada? É, teoricamente. E o cliente reclamou também do acompanhamento. Diego! Eu. Vem cá. Isso aqui é um aligô cremoso, completamente passado, talhado, separado. Tem um perfeito. Carne no ponto errado. Tem perfeito isso aqui? Bruno, tá aguentando aí? Chefe, tá f***, mas tô junto. Vambora. Terminando o serviço hoje, eu quero que você vá pro hospital ver isso daí. Pode deixar, chefe. Ok? Ok, chefe. Tô com dor e eu quero ver isso logo. Bruno! Foi. Primeiro, um espaguete, três mac, dois risoto. Ok. Eu fiquei preocupado, achando que pudesse acontecer alguma coisa, mas espero eu que não aconteça. Bruno, foi. Escorrendo, velho. Isso aqui já tá 20 minutos já. Mesmo com o joelho machucado, o cara conseguiu soltar a praça dele com perfeição. Terminou já? Então vai lá. Vai lá pra trás, o pessoal cuida de você. Ok, chefe. Hospital. Galera, obrigado. Valeu, Bruno. Valeu. A minha saída agora é pra ir pro hospital, pra ver o que aconteceu com o meu joelho, porque eu tô com muita dor. Bruno, durante a recompensa do MMA do último programa, machucou o joelho que já havia operado e agora será levado para o hospital. Eu espero voltar com toda a garra e toda a força e andando bem, com as duas pernas e sem mancar, e fazer o meu melhor. Três risotos, quatro mac and cheese e três... Três espaguetes. E três espaguetes, ok? Tá. Isso. Foi muito interessante, tinha a oportunidade para trabalhar com o Hugo. Eu acho, assistindo do jeito, da postura deles na cozinha, eu quero esse tipo de postura na cozinha. Que sacanagem. A gente vem visitar e tem que... Desculpa, gente. Você tá muito mais alto do que eu penso. Arthur e Hugo, muito engraçado, né? Porque água e óleo, né? O Arthur todo na dele e o Hugo é mais expansivo. Achei bem engraçado terem vindo os dois. Admiro muito o Arthur. Não tá marchado. Não, mas já deixa ele pronto. Tá. Eu vou um pouquinho mais de água. Tira o... Vai alimentando com água só um pouquinho se precisar. Não deixa queimar, tá? Tá bom. Ô, Arthur, é pra você ficar na massa só. Se for se meter na carne, eu tiro você daqui também. Isso. Tá sendo ótimo eles me ajudarem aqui e a gente conseguir soltar tudo. Pessoal, obrigado. Vamos lá com o meu principal agora. Ana, agora você vai pra sobremesa. Ok, chefe. Ok? Banana cortada no meio. Totalmente no meio, ok. Carrie, confirma pra mim quantos atuns eu tenho na primeira mesa. Primeira mesa, tá mínima, eu tenho um atum na primeira mesa. Nunca tinha trabalhado com atum. Não é como um outro peixe qualquer. Ele é mais complicado. Quando você vê, já foi, sabe? Mariana tá sozinha nessa praça e ela tem todas as mesas liberadas. E o atum é um grande conhecido teu, porque eu fiz em tua homenagem um prato inspirado no teu prato da final. Beleza? Me ajuda lá, por favor. Felipe vai te ajudar na praça. Passa aí. Vem, Felipe. Tô nadando. Acho que a cozinha hoje não teve um dos melhores dias, diante de tanta coisa com que eu não trabalho. O próximo mês é dois filés e um atum, tá? Cara... Ou dois e atum. Carrie, não é por nada, mas você tá me atrapalhando mais que ajudando. Ok. Você está me atrapalhando mais Eu tô conversando com ele.
Não você. Tô em 3 atuns. 2. E um filé. Um atum para a próxima mesa, tá? 2 filés e um atum. Peraí, tá tudo selado já ou não? Os filés, sim. E o forno tá em 200 graus. É um galinha. O que é isso? Isso aí é uma coisa muito dura. É um extraterrestre ou não? Eu acho. Peraí, deixa eu voltar seu prato. Tira só o talher pra mim, Hugo, por favor. É um dente de porco. Tem um ser estranho aqui no atum. Mariana! Sou eu, chefe. Vem cá. Isso aqui é um pedaço do pé do porco. Eu não diria que é um pedacinho que passa despercebido. Não, não. É. Sabe pra quem que ele foi? Pro Hugo, que ajudou vocês a sair da p*** hoje. Foi mal, Hugo. Ah, Hugo, você sabe como é esse negócio. Não volta o prato. Pega o ossinho e esconde aí embaixo, né? E aí, gente, tudo bem? Tudo certo? Não? Pelo menos, não. Ó, tá inteiro, tá completamente cru. Ó, tá queimado aqui, não tem sal nenhum. Tá. Não tem nada. O seu também, sem tempero? Os 2 atuns crus, sem tempero e queimado ainda. Eu preciso de prato. Ô, Mariana, vem cá. Ah, caralho. De novo, chefe? De novo. Isso aqui tá completamente cru. Isso aqui, pra mim, é queimado. Crosta queimada. Eu boto uma pessoa pra te ajudar, pra você só focar nesse atum. Você me manda um com um pedaço de osso, outro cru sem gosto de nada, com a crosta queimada. Tô mandando agora, chefe. Queria ter feito um serviço melhor, me atrapalhei um pouco. Calma. Essa passou. Não, eu falei, frigideira quente, entendeu? Não, mas eu tirei. Mesa 2, 4 pessoas. E tá só assim, ó. Psss, psss. Aham. Uhum. Diego! Diego, um tá completamente cru aqui. Esse aqui tá foda. Esse não passa. Fico um pouco chateado, eu me perdi um pouco no começo, né? É um pouco complicado pegar a praça em andamento, ele não me passou isso direito. Ô, Diego, de novo. Eu, chefe. Eu quero aligô, não quero raclete. Quanto de queijo você tá colocando aqui? Cadê batata nisso aí? Isso é um purê bem elástico. Tira do teu prato e pede pro Felipe colocar o aligô no teu prato. O Zé Maria, ele já tinha deixado um purê, né? Um purê completamente feito pra mim. Colocou muito, muito queijo. Por mais que eu colocasse mais creme de leite, ele não ficava da textura que o chefe queria. Quatro mais. Beleza. Sobremesas. 8 em total, tá? O problema principal da minha equipe hoje, assim como outras vezes, foi comunicação. Por que eu vou flambar a banana? Vocês estão quase na... Não. Tem que ter uma bebida para flambar a banana. Eu não sei. Normalmente conhaque, não? Mas eu não sei. Para mim, não importa o que da bagunça tá acontecendo no momento, ele precisa sair certinho para os clientes. E ele sai do lugar satisfeito, com satisfação. É isso. Isso foi difícil. O outro não tava assistindo. O outro não tava assim, mas esse tá. Então esse volta. Eu acho que a eliminação aqui ela é imprevisível. Vão, filho. Vão, filho. Vão. Caramba. 40 minutos, uma sobremesa pra sair? Chefe, eu tinha errado o ponto do caramelo. Eu tive que consertar pra não mandar o caramelo pro senhor. Pra mim, não. Pros clientes. Tava muito duro e um erro bobo que eu tenho, sabe? Eu trabalhei muito tempo em confeitaria e nunca errei um caramelo. Eu sou de Minas, eu faço pudim todo dia. Chefe. Oi. Os 3 talheres grudaram, ó. Se liga. Ô! Oh. Renan, lá. Renan! Oi! Grudou os 3, ó. Chefe, vou mandar outra correta, chefe. Você tem noção do quanto eu vou gastar de dentista com esse povo se eu arrancar metade da obturação deles? Quando as bananas voltam, eu fico chateado. Eu já tava com a cabeça desestabilizada naquela hora. O dia não foi um bom dia pra mim, assim. Bom, ao total agora você tem 9. Ok, tá, vou mandar as 9 aqui. Eu preciso de 3 primeiro, que foram as que voltaram. Ok, vou sair todas juntas. Tem pratinho aí pra... Pode mandar que não vai arrancar a obturação de ninguém agora. Não dá pra saber o que o chefe vai fazer, né? Porque o nosso serviço foi bem executado. Vamos esperar aí pra ver, né?